cuidado comigo aqui. Ainda bem que não tem caminhão. Pera aí, ó, pera aí, a ambulância que encarnerou, pera aí, fica aí, fica aí, pô. A ambulância ia alcançar lá, ela vai vir, não? A ambulância não vai vir, ô! Então espera aí, fica aí. Ela tá vindo, ela tá vindo lá, tá vindo. Segura lá. Positivo! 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 Compreendeu? Coquinha!
Cuidado com a sujeira aqui no canto, hein? Cuidado com a sujeira do canto.
sair já, pô. Já fica na posição de saída. Não sei, pô. Aqui mesmo. Cara, ninguém brifou antes de ficar, pô. Eu chutei aqui. Cara, muito sugado isso aí, cara.